Nossa querida Caratinga faz mais um aniversário. Vai daqui, do fundo do meu peito, a minha homenagem, o meu carinho e a minha gratidão por essa cidade que acolheu a mim e a minha família. Neste dia, quero compartilhar com você o entendimento de algo que a nossa cidade tem com excelência. Caratinga tornou-se um polo educacional com excelentes faculdades nas mais diversas áreas do conhecimento. Caratinga deixou de enviar a maioria de seus filhos para a graduação superior em outras cidades e passou a receber os filhos de um país inteiro, que aqui vem cursar administração, biologia, ciências contábeis, computação, comunicação, direito, odontologia, economia, educação física, enfermagem, engenharia ambiental, engenharia civil, engenharia de produção, engenharia elétrica, farmácia, física, fisioterapia, geografia, história, letras, matemática, medicina, nutrição, pedagogia, psicologia, química, serviço social, veterinária, dentre tantos outros cursos, inclusive os tecnológicos. Em Caratinga, os alunos têm à sua disposição uma enorme gama de cursos de pós-graduação e reconhecida qualidade, seja pela excelência do seu corpo docente, seja pelos resultados de suas pesquisas, premiadas nos mais diversos congressos nacionais e internacionais. Quando se fala em educação, Caratinga só tem o que comemorar. Saiu do ostracismo em relação ao ensino superior e tornou-se um polo educacional de referência para toda a região, com alguns de seus cursos reconhecidos nacionalmente como centros de excelência na formação de profissionais em suas áreas de atuação. Os cursos tecnológicos de graduação e pós-graduação, mantidos pelas instituições de ensino superior FUNEC e DOCTO, abrigam em seu seio algo em torno de 10 mil alunos, sendo muitos deles oriundos de outras cidades e de outros estados. Este contingente tem provocado uma verdadeira revolução na cidade, quer seja econômica, quer seja social e até mesmo em seus conceitos, em seus valores. Toda essa transformação da educação superior em Caratinga, de uma cidade que mandava seus filhos para outras cidades, para uma cidade que atrai os filhos de outras cidades para estudarem aqui, tem seus heróis. E são muitos. Não poderia correr o risco de citar todos e deixar equivocadamente de registrar alguns. Pessoas abnegadas, envolvidas com a educação, padres, pastores, professores, políticos, empresários, representantes dos clubes de serviço, das maçonarias, além da atuação fundamental da imprensa. Mas atrevo-me a registrar o nome de alguns que, de alguma forma, representam grupos e ideias, a exemplo do saudoso Bispo Dom Correia, do Reverendo Uriel, dos professores Antônio Fonseca da Silva, Celso Simões Caldeira, Cláudio Azevedo Leitão, Munir Ali Saigli, entre outros. Passados poucos anos, Caratinga se apresenta como uma cidade muito, muito diferente quando o assunto é educação superior. Caratinga está muito, muito melhor. Neste dia, em que Caratinga completa 171 anos, o meu desejo é que ela seja cada vez mais próspera e feliz. Que essa sua excelência na área educacional se traduza em gentileza, respeito, generosidade e qualidade de vida para todos os seus filhos. Parabéns, Caratinga!